Beleza, começando aqui mais um vídeo no meu canal e mano, hoje eu vou fazer uma loucura. Vou colocar água e sabão direto no alto-falante da S10. Mano, não sei o que vai acontecer, né? Mas não vou esbanjar muita água nem muito sabão, né? Pra não estragar ali a caixa da caminhonete. E mano, vamos ver no que vai dar. Então, se vocês gostam desses vídeos, já deixa muito seu like e vamos lá fazer essa loucura, mano. Bom, gente, chegamos aqui no lavador. Ó, vamos jogar aqui no alto-falante, mano. Um por um. Meu amigo. Mano, que vai fazer uma bagunça que eu vou te falar, viu? Vou pegar mais um pouquinho. Rapaziada. Só falta uma, né? Vamos abrir aqui. Isso aí, mano. Vamos ver no que vai dar, viu? Keep our heads above the water, for bad imitation of other lovers. Deep beats crumbling out, could you break my vision? Best decision. Calling out. We've got. Mano, olha isso. Meu amigo. Ó, ali dentro foi um pouquinho, mas depois vou passar o pano. É melhor nem pior, diferente. Vamos assim. Não pode jogar pra minha direção que essa arma vinha. A porra da puta, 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 a porra da puta. Olha pra sentar. A puta, a porra da puta. Puxei um paninho, ó. Vai limpar. Pegar mais um pouquinho. É, rapaziada, vamos jogar a mão um pouquinho, ó. Vamos lá. Pega a visão. Assim, ó. O Wildef vai mandando pra novinha, mão no joelhinho. O brabo tá online. É? Mano, vou
Vou limpar aqui agora. Tirar esses sabão aqui, ó. Sem massagem. É bom que agora vai ficar limpinho, ó. E dentro foi pouquinho. Eu já vou limpar aqui. É isso aí, rapaziada. Vou acabar de limpar aqui primeiro. Depois eu volto e vamos jogar mais água aqui na loninha. Mano, cê é louco, velho. Deu trabalho, viu? Então já vai deixando muito seu like aí. E meu amigo, para limpar esse som aqui, faz umas meia hora que eu tô aqui limpando, mano. Mas não danificou nada, deu tudo certo. Agora vamos jogar o sabão nela aqui mesmo, né? Aqui na loninha. E vamos aumentar o som pra gente ver como que fica, né? Vamos dar aquele banho nela. Você tá maluco, mano. Não? É isso aí, rapaziada. Esperar ele acabar de aguar aqui. Vamos passar ali, ver se as peças dela já ficou pronta. Aí, rapaziada, as peças tá aqui. Para-choque. Vai pintar agora. Só empapelar essa parte preta aqui. Para a lama. Tá no jeito. Agora é só jogar tinta. Bom, gente, então é isso. Passei aqui na oficina, né? Mostrei pra vocês como que tá. As peças não pintou ainda. Vai pintar daqui a pouco. Mas hoje, mano, já fica pronto. Então depois eu mostro pra vocês lá no meu Instagram como que ficou. Certamente, mano, vai ficar zero de novo. E é isso, mano. Fizemos uma loucura aqui hoje. Tá aqui secando já. Meu amigo. Mas não deu em nada, mano. Vou deixar aqui no sol, secando. E é isso. Não entrou muita água aqui dentro, só foi mais espuma, né? Então é isso aí, espero que vocês tenham curtido esse videozão. Se curtiu, deixa muito seu like, se inscreve no canal se não for inscrito, ativa o sininho de notificação para não estar perdendo nenhum videozão. Tamo junto, é nóis e até o próximo vídeo. Calma aí, rapaziada, também, né, não podia deixar de agradecer o Jonathan, lá do Minas Lava Jato, os meninos lá também, mano, super gente boa, sempre que eu preciso, eu vou lá, né, está à disposição a me ajudar a lavar os carros. Então, você que tem um carro ou uma moto, né, e quer lavar lá, eu recomendo. Então, vou te deixando aí o Instagram na descrição do vídeo. Agora sim, tamo junto, é nóis e até o próximo vídeo. Fui! And even if I don't need it, bands on me left the cashier speechless. Thank God, thank Keenan. Real friends, you don't know the meaning. Get on the bag, go do the math, split it up until it's even. I spaz on the beat for no reason, tripping out, walking on water like Jesus. Let him know it's no season.